Vai, salta, ó. Salta, não. Quanto é que o Carlos tem na cana? Quanto é que o Carlos tem na cana? É o Alexandre. É o Alexandre. É o Leal. O chão Leal. É o Alexandre Leal. Que legal, pessoal, almoço hoje. Ofereceu hoje o almoço à charanga para ele. Mas isso ofereceu-se, se ela foi lá por abrir espaço. Não sei como foi, se levaram as coisas, mas foi lá, foi lá. Mas foi lá. E acho que pode ver lá, não sei se é sempre. Mas abre espaço. Mas lá em cima tem ali uma mancha toda. Epá! Epá! No fim da conversa, acho que sim! Estava distraído, mas acho que sim! Consegui! Quando vocês gritaram, eu virei para lá! Nossa! Não sabe o que você não faz?